Meus amigos, o universo está proclamando a voz de Deus. A terra está proclamando a voz de Deus. Toda a criação, meu amigo, está proclamando a voz de Deus. Você que está me assistindo, o seu corpo, o seu rim, o seu pulmão, o seu fígado, o seu baço, as suas células estão clamando pela voz de Deus, meu amigo. Elas estão clamando a voz de Deus. Você já pensou se tudo isso parar? Meu amigo, as ações de Deus, as obras de Deus clamam quem é Deus e mostra quem é você sem Deus. E mostra para você que você depende dele. E você consegue ouvir